Meu debate é político, viu, Bruno? Tá bom, meu debate, você não. Me respeita meu também. Meu debate é político. Meu debate é político. Sua gestão. A honra não. A honra não. Eu não fui gestor lá, rapaz. Sou procurador, rapaz. Sim, mas não tem nada a ver, não. Oxe, sim, meu amigo. Então, doeu, se foi? Quem quiser que responda lá. Oxe, doeu? Isso doeu, meu irmão? Se atacar minha honra, é claro que vai doer, meu irmão. Eu tô atacando que honra. Claro. A gestão que você participou foi envolvida em corrupção. Você ensinou que eu fui envolvido em corrupção. Ah, agora lasco. Doeu, sim. De jeito nenhum. Se prepara pro debate, meu amigo. Tô preparado. Tá nada. Você tem... Márcio Rangel.